Vai todo mundo pro YouTube. Vai tudo pro YouTube. Vai todo mundo pro YouTube. Quem dever vai ser achado, hein? Fogueira de São João, na casa da Iracema e do Ed. Muito legal. Vamos aqui, todo mundo pro YouTube, hein? Todo mundo pro YouTube, diretamente pro YouTube. Bora. Bora. Descer tudo que eu tô chegando lá. Tá lá. Dicas em viagem da Dalva. Ah, pronto, é lá. Vou viajar agora. Quando meu marido chegar, você vai convidar. E o mendigo parou por Vamos, Matheus. Esse mendigo tá devagar. Diretamente pro YouTube. Devagar, vocês quase se mataram aí no meio ali.